Voltamos para o nosso estudo do livro de Êxodo. Eu, professor Leprelli, aqui ao meu lado, a professora Daniele Gotardo. Olha que legal, assunto ótimo, hein? E hoje nós vamos falar sobre a sarça em chamas. É muito legal. E é tão legal esse texto que a gente tem muitas coisas para aprender. Não dá para falar num vídeo só, não. Lembre-se, não desperdice a Bíblia. Leia com calma, leia sem pressa, medite nos textos, com calma. Tem muita coisa para aprender. Para começar, vamos ler Êxodo, capítulo 3, do versículo 1 ao versículo 6, que diz assim: Moisés pastoreava o rebanho do seu sogro Jetro, que era sacerdote de Midian. Um dia levou o rebanho para o outro lado do deserto e chegou a Horebe, o monte de Deus. Ali o anjo do Senhor lhe apareceu numa chama de fogo que saía do meio de uma sarça. E Moisés viu que, embora a sarça estivesse em chamas, ela não se consumia pelo fogo. Que impressionante, ele pensou. Por que a sarça não queima? Vou ver isso de perto. E quando o Senhor viu que ele se aproximava do meio da sarça, disse: Moisés. E ele respondeu: Eis-me aqui. Então disse Deus: Não se aproxime. Tire as sandálias dos pés, pois o lugar em que você está é terra santa. E disse ainda: Eu sou o Deus do seu pai, o Deus de Abraão, o Deus de Isaac, o Deus de Jacó. Então Moisés cobriu o rosto, pois teve medo de olhar para Deus. Essa passagem é sensacional. Eu sempre fico lembrando dos filmes, né, dos desenhos. Ó, mas vamos com calma, bem devagar. Lembre-se das histórias anteriores e do vídeo logo antes desse aqui, onde a gente fala da ida de Moisés para Midian. Moisés estava lá no Egito, com aquela vida incrível, né, nascimento espetacular, libertação da morte, mesmo o faraó querendo matar as crianças, ele foi liberto. A mãe colocou lá num cestinho, no rio Nilo, cheio de crocodilos, não adiantou nada, passou ileso, foi parar na casa de faraó, criado para ser príncipe, pô, tem tudo para arrebentar. Em algum momento, ele sente uma inquietação, resolve intervir na vida dos hebreus, e aí tudo dá errado. Você já teve essa impressão? Que você acha assim, pô, vai dar tudo certo, e de repente dá tudo errado? Oh, a vida é uma caixinha de surpresa. De repente, tudo enrola. Tudo fica ruim. E aí Moisés foge. Quando ele foge, ele deixa tudo para trás. Sua vida, sua história, seu legado. E provavelmente deixa para trás também aquela aspiração que ele tinha, né? Aquele desejo de ajudar os hebreus. Vai parar num lugar distante, que é Midian. Um lugar com nômades, uma tribo nômade, os midianitas, ali ele encontra acolhimento, forma uma família e fica em paz. E de príncipe, ele vira pastor de ovelhas. Um homem humilde, lá no campo, no deserto, na montanha, tranquilão, tranquilo. E parece que tudo ficou para trás. Entretanto, todavia, contudo, se Deus tem um plano para você, não adianta fugir. Deus vai atrás. Problemaço. Deus vai atrás. Vai atrás do camarada. Não importa onde ele esteja. Algumas coisas para a gente aprender nesse texto. No capítulo 2 de Êxodo, aparece o nome do sogro como Reuel. Reuel. Interessante. No capítulo 3, aparece o nome como Jetro. Ah, é porque Reuel era o nome. E Jetro provavelmente é um título, uma expressão usada para honrar. Ou seja, Moisés estava numa família que tinha expressão, que tinha liderança entre os midianitas. Então ele estava vivendo uma vida tranquila. Só que, num determinado dia, quando ele menos esperava, apacentando as ovelhas,
O que que ele vê na montanha? Uma planta que pega fogo e não queima. E aí, ardeu a planta e ardeu o coração. Olha, ardeu a planta e ardeu o coração. Você está lá na sua casa, né, sentado, ai que saco, eu não aguento mais essa vida, eu não quero mais saber de igreja, eu não quero saber de mais nada, eu não quero saber de mais ninguém. Aí toca uma música. Aí arde o coração. Você está vendo um programa na televisão, arde o coração. Você está andando na rua, vê alguma coisa, arde o coração. O coração se incendeia. E aí Moisés falou, tem que ir lá ver que negócio é ele. E ele vai. Ele vai até a montanha. Quando ele chega perto, ele diz, nossa, a planta queima, mas não se consome. Que coisa incrível. Hein? Deus chamando a atenção de Moisés. Deus chamando a atenção. Então, lição incrível desse texto. A sarça em chamas mostra pra gente que na obra de Deus, é Deus que nos desperta. Não adianta, você pode reunir um monte de gente, treinar, ensinar, capacitar, você pode estudar, você pode até acordar um dia de manhã e dizer, eu quero ser pastor, eu quero ser músico, eu quero ser missionário. Não, na obra de Deus, quem faz a obra é Deus. É Deus que coloca a inquietação no coração do homem. Não adianta colocar na cabeça, mano. Tem que arder o coração. Tem que arder o coração. Incrível o texto, né? Quando Deus fala, Moisés, olha a resposta dele. Ele podia ter dito, que é isso? Uma planta que fala? Não. Ele disse, eis-me aqui. Você nunca pensou nisso, não? Por que que ele disse isso? Olha, porque apesar de ser uma cena inusitada, aquilo foi o encontro do seu coração. O encontro do seu coração. Legal, né? Ó, pra caramba. É tão legal, tão incrível, que eu convido você para assistir o próximo vídeo. Vamos continuar falando dessa cena sensacional. Eu e a Daniele esperamos por você.